Oi, o nome dessa daí, pra quem não sabe, é Caramelo. Ela é mamãe de 5 filhotes e agora eu vou contar a história dela. Ela é descendente de uma gata de uma prima da minha mãe. E essa prima da minha mãe viajou e deixou a mãe da Cianês, da Caramelo, aí, na rua. E sim, ela deixou a pessoa certa para dar a comida e a água dela, mas ela era castrada, então daí veio a Cianês. A mamãe da Cianês hoje já morreu porque ela também era bem velhinha, então ela não morreu doente nem nada, ela só morreu de velhice. E a partir daí a Cianês teve que seguir sua própria vida, né? E assim ela fez. Ela primeiro teve de filhote essa gatinha aí, que foi a primeira, e ela tem essa cor porque o namorado dela, sei lá, do Cianês, ele tinha essas coresinhas por cima, então por isso que ela tem essa cor. E a Cianês teve que ir criando seus filhotes sozinha, sem ajuda de ninguém assim por perto, tendo que pegar comida, tendo que passar fome para dar comida a eles, tendo que arranjar abrigo o tempo todo, porque em todo lugar que ela ia podia chover, podia molhar seus filhotes, e é isso. Então ela sofreu muito na rua por conta disso. Agora eu vou contar a história dela. Essa gatinha, ela já é mais um pouco afastada da Cianês. Ela vem, pra casa da minha tia, mas, ela é da minha tia agora, né? Mas ela já é mais afastada da Cianês. Ela não é tão apegada a ela que nem os outros também, porque ela já é grande. Ela já é grandinha. Ela já teve 2 filhotinhos e pegaram os filhotes dela porque eles eram mansos. Esse daí é o irmão dela, Gulosinho. Eu vou continuar a história. Aí já foi a segunda geração da Siamês. Então pegaram os filhotes dela por ele ser manso. Aí é mascarado por conta da manchinha na cara dele. E a magricelinha sofreu muito, né? Por conta de terem levado os filhotes dela. Porque, eles poderiam muito bem ter levado ela junto, mas só que eles não levaram. Pra cuidar, se fosse pra cuidar de todo mundo junto. Então ela sofreu muito. Ela ainda tá se recuperando, mas ela ficou meio depressiva. Ficou sem querer comer. E emagreceu muito. Por isso que ela é magrinha assim. Por causa disso, ela emagreceu muito. E ela ficava o tempo todo chamando eles. Ela nem queria comer direito, nem queria ficar perto da minha tia. Aí é Puma, a irmã dela, que já foi da 3ª geração da Cianês. Ela não queria comer, não queria ficar na casa da minha tia, só queria ficar na rua atrás dos filhotes dela. Aí é Puma, gente, o irmão de Pandinha da 3ª geração. Não sei se eles tiveram outros irmãos, esses dois, eles só foram esses dois mesmo. Agora, a Magricelinha, eu acho que ela pode até ter tido outros irmãos, mas eu não sei quais são. Se tem, né? E além da Magricelinha, esses 4 filhotes, porque, os Cianês, eles não têm nenhum ano. Então eu ainda considero filhote. Eles sofreram muito também, porque eles ficaram debaixo de chuva, nem sempre tinham comida para comer, então, eles sofreram muito, então também considero, né? E também porque eram gatos de rua. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado.